Podemos abrandar. A minha barriga está muito pesada. Está cheia de trocos. Estou muito cansado. Podemos parar. Estão todos presentes ou falta alguém? É, mais ou menos. Quem é que falta? Eu. Ei, malta! Porquê é que os brinquedos atravessam a estrada? Agora não. Oh, adoro adivinhas. Porquê? Para chegar ao frango que está do outro lado. Já chegamos! Pois é, tentámos. Vamos atravessar. Eu não quero ficar transformado em puré de batata. Eu posso não ser muito esperto, mas sei o que é uma estrada. Tem de haver uma forma. Ok, atenção, estão prontos? Vá, vamos! Baixem! Vamos! Baixem! Eu disse baixem! Vamos! Baixem! Vamos! Afinal, foi fácil. Muito bom trabalho. Já estamos perto do Woody.